1984 aí, ó. A câmera, ou duas, acho que sim, câmera redonda lá em cima, do monitoramento. São 23 horas. Eu vou aqui tranquilo. Meu telefone na mão da maçã, não vou falar a marca dele, tô não pagando nada. E às vezes a gente muda por segurança, outros mudam com o objetivo de ganhar dinheiro, sabe? Outros mudam por paz, tranquilidade, outros mudam por exílio. Mas é muito bom poder andar ainda tranquilo nas ruas aqui. Lembrar que nem tudo de ruim acontece com o imigrante, tá bem? Às vezes eles metem o bode expiatório no imigrante. Tudo de ruim, a gente.